Aí, guys, entrei aqui na conta do Major Cronos, foi o vencedor de 100 dólares no CSGO.net usando o cupom MAGO, fechou? O cupom MAGO, este que dá 40% de bônus no depósito e ainda participa do sorteio mensal, de 6 kits, faca mais luva. Pra participar é só depositar no CSGO.net usando o cupom MAGO e conferir que se você venceu no dia 1º de agosto, o resultado sai no dia 1º de agosto. Dólares, vai virar 140. E o que vocês acham que eu devo tentar pegar para o Major Cronos? Exclusivo, polícia invade casa de Tirulipa em mesma investigação de Deolane. Betzord é essa empresa que levou a polícia a investigar famosos. O que aconteceu aí, guys? Pagamento feito com sucesso. 140 dólares aqui na conta do inscrito. E vamos, no Dali. Vamos ver o inventário do inscrito. Só pra ver, né, o que, que ele já tem. Ó, ele não tem muita coisa. Tem uma casinha default, tem uma Glock bonita. É, não tem nenhuma skin. Vamos jogar pra tentando uma faquinha de uns 150 dólares pra ele. Vamos tentar uma faquinha pica pro inscrito. Pode ser uma Shadow Gamma Doppler? Humilde? Pode ser? Não? Não? Uma Survival Case Hardened, então? Essa Survival aqui é pica. Sim. Sim, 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 sim. Survival, chat em peso na Survival. Então vamos. Primeira tentativa. Falhou. Segunda tentativa. Falhou também. É na segunda ou é na terceira? Na verdade, é na terceira ou é na quarta que vai vir, guys? Na quarta. Então, mais uma aqui só na maciota. Aí vamos dar uma olhadinha aqui no perfil dele. Só pra ver aonde que parou. Longe, longe, longe. É na quarta, porra. É agora. Pega. Quinta? É na quinta. A quarta era pra ter dado all-in, pô. Como é que eu vou saber que era pra ter dado all-in, caralho? Nem com all-in. Chorim, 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 chorim. 50 dólares de chorim. 50 dólares de chorim. 50 dólares de chorim. Como quem não quer nada, pô. Como quem não quer nada na maciota. Chorim, aquele chorim, pô. Aquele chorim. Muda a faca que ela tá zicada. Eu vou jogar numa faca e logo de 200 dólares. O chat confia? Tenta pegar uma Talon. Caralho, o menino do chat foi tão convicto na Talon. Uma Talonzinha nesse pique aqui, ó. 200 dólares. Nesse pique aqui assim. É isso, porra! Uhul! Caramba, Liz! Não pode falar a palavra. Nossa! Gás, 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 gás! 2% já pagava. 2% já pagava ela. Mas o que importa é que a gente depositou 150 dólares na conta do inscrito e pegamos uma faca de 200. Então foi 50 dólares de lucro. Pro inscrito, né? Pro inscrito, tá 100% lucro, né? Eita porra. Ele já tinha faquinha, mas ele teve que vender, ó. Vendeu pro Ramones. Ele já teve uma faquinha, precisou vender. E agora, pegando a faquinha aqui pro inscrito, naquele pique. Ué. Por que que não tá dando, irmão? Público, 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 público. Ué. Eu saí e entrar de novo. Erro ao verificar o link. Nossos bots não poderão mandar. Verifique a possibilidade da transação offline. Deixa eu ver um bagulho. Ah! Fudeu, pô. A sua senha foi redefinida recentemente. Caso não haja mais nenhuma restrição, você poderá usar o mercado da comunidade no dia 16/7 às 21. Amanhã, pô. O menino não vai conseguir receber a faca hoje. Amanhã, às 9 horas da noite, é só ele entrar aqui no CSGO.net e pegar essa faquinha dele. No momento não vai dar porque ele tá com essa restrição de trade na própria conta dele. Fechou? Então, meus lindos, quem quiser depositar aqui no CSGO.net, deposite utilizando o cupom MAGO. Ganhamos uma faca de mais ou menos R$1.100 pro inscrito. Vamos ver quanto tá custando uma Talon dessa. Talon Boreal Forest. Essa daqui é testada em campo. Aí, ó, 1.163, se vier testado em campo, R$1.163. Uma faquinha boa, se ele precisar de dinheiro pra vender,
ele consegue vender com uma certa facilidade também, porque é uma faquinha muito procurada, muito desejada. E é uma skin que não é tão cara também. É uma das Talons mais bonitas, com acesso, com custo acessível. Fechou? Então, meus lindos, quem quiser depositar no csgo.net, deposite utilizando o cupom MAGO, M-A-G-O. Cupom MAGO, M-A-G-O. Fechou? Cupom MAGO, 40% de bônus. E participa do sorteio mensal de 6 kits. Okay, I'ma hit for 20 off a laptop in a Zoom meeting making